Então, eu tenho uma bola de estresse aqui que parece um pouco vazia e não é mais divertido brincar. Então eu vou encontrar a bola de estresse. Urra isso! Então, esta é a bola de estresse de unicórnio. Eu sempre quis saber o que está dentro dela. Então vamos abrir isso. Ok, então é esse tipo de textura de cola. Então é isso que está na bola.